Sonnenwig, olha, um super atendimento para você comprar o seu Ford zero quilômetro. Olha, Sonnenwig Norte, aqui na Taliba Leonel. Eu cheguei aqui, como é que é a taxa mesmo? Zero e quanto? 0,78 fixas ao mês. Quando ele me falou a taxa, eu falei, não é possível, aumentaram o carro para colocar essa taxa. Foi isso que vocês fizeram? Não, não, não. O preço do carro continua o mesmo preço que vinha sendo praticado pela... Não mexeu em nada? Nada, nada, nada. O preço é preço excelente, preço competitivo. Vamos dar um exemplo para ele, Didi? Não, dá um exemplo para você legal. Aproveitar nesse final de semana. Você vai encontrar toda a linha, tem preços especiais, mas eu quero, por exemplo, no K. Ó, por exemplo, esse Ford K, esse carro 14.590, pode ser financiado na taxa 0,78 ao mês. E o financiamento pode ser feito em até quantas vezes? Até 24 vezes fixas. 0,78. Olha que taxa, gente. Ó, outro modelo. Fala do Fiesta. Ó, esse aí é o Fiesta. É o Fiesta 5 portas. Esse carro para 15.490. Não vai me dizer que é a mesma taxa? A mesma taxa, 0,78. E não mexeram no preço do carro? Não mexeram no preço do carro. Preço baixo ainda. E Focus? Acabaram de lançar o carro, exatamente. Vai? Exatamente. Carro é lançamento com a melhor taxa de mercado. De financiamento 0,78 ao mês, o Focus 29,957. É o preço que tem tudo quanto é anúncio aí. E aí você tem essa taxa especial para comprar o seu carro. Lembrando, o seu carro usado entra na troca. Entra o carro usado na troca, devolvemos o troco se quiser a diferença, é. Tranquilo. Parabéns. Parabéns. Não, você é um excelente negócio. Ó, você vai encontrar aqui Sonnenwig Norte, Nathalie Baleonel, 1706. Fala o telefone dessa loja aqui. 6971-7171. Então fica aqui, porque ó, ele cuida de zero. Eu vou te mostrar aqui o pátio de seminovos. Tem vários carros, você vai encontrar vários modelos e anos. Por exemplo, essa dupla aqui, ó. Cuidado, a hora que você vier com o seu carro aqui, o pessoal não deixa você sair daqui sem comprar um carro novo, tá certo? Com certeza, o cliente manda aqui, seminovo é na Sonnenwig. Então eu quero uma oferta aqui, ó, desse pátio cheio de carro aqui. Qual a oferta que você separou? Tem um Golf 2000-2000. O Golf, ali? Não vai achar preço melhor. Jura? Ar, direção, carro em perfeito estado. Pra quanto? 25,5. 25,5, bom, bom preço. Aí tem Fiesta, tem outros modelos, ó, outras cores do Fiesta. Vamos falar desse Escort? É um Escort RS 99, bancos de couro, ar, direção, som. Esse final de semana, 21,5. 21,5. Sonnenwig, são dois endereços. Você tem... Sonnenwig Norte, fica desse lado aqui, por favor. Avenida Taliba Leonel, 1706, qual o telefone aqui? 6971-7172. E Sonnenwig Pacaembu, você da região da Avenida Marquês de São Vicente, 725, também vai encontrar no atendimento, tanto para zero quanto para seminovos, né? Com certeza. Lá o telefone. Lá também tem bons negócios, 3871-8000. Sonnenwig.